tocar essa bumba aqui. Ah, mas eu tô ensaiando pra escola. Que escola? É meu professor que pediu. Ah, seu professor não tem o que fazer. Eu tô tentando ler meu jornal aqui, sossegado. Então, não pode tocar essa bumba aqui. Não pode tocar essa bomba aqui? Não pode tocar essa bumba aqui. Então tá bom, tá bom, tá bom. Sobe daqui. Tá bom. Não pode tocar essa bumba. Você tá louco? Eu já não falei pra você parar de fazer essa barulheira toda aqui? Não, você disse que não é pra tocar essa bomba. Isso aqui é prato. Não é pra tocar essa bomba e nem prato. Não? Não é pra fazer barulho. Você me entendeu? Ai, tá bom, eu não vou tocar mais prato não, tá, moço? Ai, eu vou tô saindo já. Eu acabei de falar pra você não ficar tocando esses pratos aqui. Calma. Ei, você falou que não podia tocar zabumba. Isso aqui não é zabumba, isso aqui é prato. Não pode tocar essa bomba e não pode tocar prato. Tá bom. Você me entendeu? Entendi. Some daqui, senão você vai engolir esse prato. Não. Eu tô indo embora, tá? Ah, não me falta mais nada hoje. Eu já não falei pra vocês dois que não era mais pra tocar esse negócio aqui? Não, você disse que não era pra tocar lá. Aqui você não disse nada. Nem lá, nem aqui. Nem lá, nem aqui. Nem aqui, nem lá. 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 Para vocês dois. Não era pra tocar mais esse ponto. Me dá esse apito. Cadê o apito? Olha, não tem de apito nenhum, não. Me dá esse apito aqui, eu vou fazer você engolir. Você me entendeu? Me dá, cadê o Não tá comigo não, moço. Me dá esse apito aqui. Calma. Ai. Olha, não tem apito comigo, não, calma. Você tá maluco? Cadê? Me dá. Eu quero esse apito. Não, moço. Me dá isso aqui. Levanta os braços. Cadê? Onde é teu bolso? Cadê o seu bolso? Calma. Vamos fazer o seguinte, você tá muito nervoso. Me dá esse apito. Tá com você o apito. Tá comigo não, moço. Cadê? Tá com você esse apito. Eu vi. Não tem nada comigo, não, hein? Me dá isso aqui agora. Não. Cadê? Me dá isso aqui. Cadê meu apito? Olha, é o seguinte. O próximo que tocar esse apito é um bobalhão.